amores, tudo de boa, gente. Espero muito que sim. Eu estou aqui no momento, no setor vermelho, certo? Do Modo Centro Santa Cruz. E eu vim até a Ajuste, gente. É tudo uma questão de ajuste. Ele trabalha com moda íntima, trabalha com imensa variedade. Eles estão com muita coleção nova aqui em 2021. E a gente vamos conferir preços, tudo o que eles têm de novidade. Então fica comigo até o final do vídeo. Se inscreve aqui no canal se não for inscrito. Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Olham só, gente, o dono da mercadoria está aqui, que é nosso amigo Edivan. Bom dia, Edivan! Bom dia! E aí, Edivan, muitas novidades aqui em 2021, muitas variedades. Tem muita coisa que não está exposta, mas quando o cliente entrar em contato, eu passo o catálogo. Certo, a gente vai mostrar aqui algumas coisas que estão expostas, outras não estão expostas, mas quando entrar no Zap, ele vai mostrar tudo para vocês, né? Então, com certeza, eu vou mostrar aqui os valores, tudo para vocês. E aqui a gente vai iniciar o jingle da marca, né, Divan? Isso aí, vamos lá? Vamos. Se aproxima mais um pouquinho. Com certeza. Se você quer comprar aquele sutiã bem reforçado, yeah, ou uma calça cinta para ficar uma bem ajustada, vá na Ajuste pra você desfrutar. Ajuste, ajuste para se ajustar, pois tudo é uma questão de ajuste. Vamos, Edivan, agora mostrar para o pessoal os valores, né, das mercadorias. Ele trabalha com um goleirão, né, que é o famoso goleirão aqui, que é bem procurado. Extra G e Extra G Jejão. Ele tem Extra G e Extra G Jejão. E fica de quanto eles? De 12 reais. 12 reais, todo reforçado, né? Diversas cores. Diversas cores. A 10 reais. Olham só, gente, ele também tem ele em coto, que fica de apenas 10 reais. E esse aqui fica de quanto? 12. Fica de 12. Que esse aqui, qual é a malha? Lycra. Malha Lycra. Muito alça bom. Alça reforçada. Com alça reforçada. Ele é todo reforçado, né? Mercadoria de alta qualidade. Olha só, gente. Ó, por trás, ó, como ele é bem reforçado, os ganchinhos, ó. Muito bom. Exclusivo, ele tá com um aqui pra vocês verem, ó. Como veste super bem, né, Edivan? Goleirão. O goleirão aí. Muito recorde de venda, né? Aqui na loja. Vendido para todo o Brasil. Vendido para todo o Brasil. Os queridinhos, né? Aqui. Vamos mostrar aqui que ele tem mais variedades. Calça cinta. Olha só, gente. A calça cinta fica de quanto? PMG de 10 reais. Que GG ótimo. De 12. PMG de 10 e GG fica de 12, né? Isso. É a calça cinta também com várias cores ele tem, né? É. Tanga cinta. A tanga cinta, ó, gente. Que é essa aqui. Fica de quanto ela? GG de 9 reais. GG de 9. E MG de 7. E o tamanho MG fica de 7, né? Isso. Fica de 7 reais. Modeladores. Olha só, gente, o modelador aí pra modelar. De quanto ele? PMG de 27 e GG de 30. PMG de 27 e o GG fica de 30 reais. Todo com alça reforçada, muito bom. Ele tem abertura aqui embaixo, ó. Mercadoria de alta qualidade aqui para vocês, viu? Muito bom preço. Vamos mostrar aqui que tem mais variedades, né, Edivan? Sutiã reforçado. O sutiã reforçado, olha só, gente. Variedades em cores também, ó, pro cliente. Ele tem tamanhos, né? Do P ao GG. Do P ao GG. De 9 reais. 9 reais, gente. Do P ao GG, o sutiã reforçado com várias cores. Aqui, ó. Olha só, a imensa variedade, olha, pro cliente. E o bom, porque também a Edivan envia para todo o Brasil, né, Edivan? Isso. E excursão, transportadoras. É, ó, só excursão ou transportadora de conhecimento, certo, do cliente. Bem não indicado, fazendo, né? Não estamos fazendo correios. No momento não faz correio, né? Isso. Só excursão e transportadora indicada pelo cliente, né? A partir de quantas peças? Pedido mínimo 50 peças. Pedido mínimo para cada item 10 peças. Certo. Ok?
50 peças, sendo 10 peças de cada item, né? É, para cada item, no mínimo 10 peças. Certo. Aí tem, inclusive, outros modelos que não estão expostos agora aqui. É sutiã de bojo, calça cintura alta, short cinta e muitas outras coisas. Calcinha de microfibra. Trabalha com mais opções, né? É, e tá para sair outros modelos. Sutiã nadador. Só que no momento só são essas coisas que estão saindo. Aqui está exposto no momento essas coisas, mas ele trabalha com mais variedade que no Zap. Ele vai mostrar tudo que ele tem, né? Apresenta o catálogo todo. Todo o catálogo. São imensa variedade, né? Isso. Dá para o pessoal surtir bastante a mercadoria. Uhum. E com certeza aqui na Ajuste você vai comprar diretamente do fabricante, que eles são os próprios fabricantes, viu, gente? Então vocês estão comprando diretamente da fábrica. Tem muitas amigas aqui do canal, amigo, que já compra aqui com Ajuste, certo? Então vocês que ainda não fizeram compra com Ajuste, corre já, faça suas compras, porque tá valendo super a pena, né? E ele envia para todo o Brasil, é confiável, entrega tudo certinho a mercadoria dele. E também vou passar o endereço, gente, do box, né? Pro pessoal vir aqui fazer uma visita, para quem tá vindo aqui no Moda Centro Santa Cruz, né, Divan? É isso aí. Setor Vermelho, Rua K, Box 90. Moda Center, Santa Cruz do Capibaribe. Tudo é uma questão de ajuste. Com certeza. Ele aceita cartão também, né? Isso. Para quem tá vindo aqui no Moda Center? É. Só no presencial, né? Os cartões? Exatamente. Com certeza. Então vamos deixar aqui zap de venda, tudo certinho dele, viu, gente? Pessoa de confiança, gente boa, pode entrar em contato aqui com o nosso amigo Edivan da Ajuste. Gente, o ano já está ficando velho, mas eu desejo para todos um feliz ano novo. Que Deus abençoe vocês. Amém. Tá pausado? Play. Se você quer comprar aquele sutiã bem reforçado, uma calça cinta para ficar tudo bem ajustado. Vá na Ajuste pra você desfrutar. Ajuste, ajuste para se ajustar. Pois tudo é uma questão de ajuste. Uhul! Olha só, gente, agora está aqui o cartãozinho da Ajuste, certo? Zap para contato 819-9467-9026, 819-9545-7004. A esse número 7004 é que é o Zap, né? Isso mesmo. É o Zap, gente, é 819-9545-7004, que é o Zap para contato, certo? Ele fica aqui no Moda Centro Santa Cruz, Setor Vermelho, Rua K, Box 90, tá ok? Entre em contato com ele, faça suas compras, garanta de vocês que com certeza vocês vão vender bastante aí na sua cidade. A mercadoria dele é de alta qualidade, tá certo? 120 mil. Então é isso aí, gente. Tchau, tchau. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho e não perca nenhum vídeo. Tchau. Ô, Gabriel.